Hoje é um dia muito importante para o nosso município. Hoje nós estamos fazendo esta audiência pública para fazer o lançamento do nosso Plano Municipal de Educação. Torna hoje para o senador um marco. Eu tenho certeza que isso vai servir não só para a nossa gestão, mas para as gestões futuras aí do nosso município. A elaboração do plano é para garantir a melhoria da educação do lugar, porque se não tiver o plano, as coisas elas não acontecem. Então o plano, independente de entrar prefeito e sair prefeito, né, ele vai ter uma durabilidade de 10 anos. E sem a educação, não existe futuro. Então, isso aqui que eles estão fazendo é um bem muito importante para essa cidade, porque ela está crescendo. E houve a contribuição de todos os envolvidos nos setores da educação, as demais secretarias participaram e a comunidade de forma geral. Foi um processo democrático, onde nós tivemos 28 entidades participando de reuniões, de todos os momentos das discussões, e hoje se consolidou com essa audiência pública, onde também a comunidade civil organizada participou juntamente com todos os envolvidos no processo, que essa audiência pública veio somente consolidar o nosso trabalho, que foi um trabalho bastante prazeroso, porque nós estávamos tratando da política pública educacional do município de Senador José Porfírio. O município de Senador, né, conseguiu elaborar, né, o seu texto base e hoje está passando pela audiência pública. Um marco histórico, né, para o município, e a gente espera que este plano venha estar contribuindo e alavancando a educação, né, deste território. Como filho deste lugar, de Senador José Porfírio, sou Zéu, nós ficamos muito felizes pela realização desse Plano Municipal de Educação, porque dentro dele constam todas as estratégias, todas as situações que possam favorecer o crescimento desse lugar, a evolução no que tange à educação nos próximos 10 anos. Esperamos que todas as ações do Plano Municipal de Educação possam servir para a melhoria da qualidade da educação em nosso município e contemplar tudo aquilo que os nossos alunos precisam.